Quanto que é a instrução? Tá 2.200. Nossa, sério? Mas tem que estar hospedado lá também, né? Não, mas já tem uma hospedagem, tem tudo. Ah, tem tudo. Tem tudo na outra cidade. Você já foi lá perto ou não, Vê? Você já foi lá perto? Já corri lá uma vez. É? Muito bom. Mas fica perto... Então,